Aí, galera, cheguei aqui, ó, no acampamento. Os meninos já tá aqui, ó, Isaías. Tá aqui, ó, o sisteminha dele aí. As bateriazinhas, bateria, a geladeira, plaquinha solar, já carregou ali de dia. Tem mais 100 horas, ô Isaías, de carga aí? Tem. 100 horas de carga, o sisteminha dele aí. A mesinha de comida tá aqui, as barraquinhas aqui. Eu já montei o sofazinho aqui, ó. Sofazinho de ar. Vou colocar ele aqui pra ficar de boa no acampamento. Vou dar um grauzinho aqui, porque senão é perigoso furar, né? Não tem vassoura, vamos de gás mesmo. Dá um grauzinho aqui, né? Tem muito espinho. Deu uma melhoradinha boa, né? Vamos ver se pega. Os meninos tá ali dando. Essa fogueirinha tá acesa. Dando um trato nos peixes aqui. Desce por onde aqui? Tem uma escadinha aqui. E tem uma folha que eu comi. Aí. Iago, filho. O que você tá fazendo aí? Né? O Leno tá aí lavando vasilha. O Henrique tá limpando um mini peixe. Olha aqui, ó, o peixinho, ó. Que peixe é esse aí? Catabarana. Comer um peixinho frito. Quer pescar, Iago, filho? Sim. Então bora. Ajeitar as varas. Onde tá? Tá ali em cima. Vem cá, ó. Já sei, velho. Vai. Isso. Sobe. Cadê as varas? Tá ali dentro da barraca. Já vamos ajeitar. Bora jantar. Arrozão do Leno. A carne do Isaías, nós vamos comer agora. Bora. E aí, filho, o que você tá achando desse acampamento? Bom. Olha o pratão dele aí. Tá bom ou não? Agora nós vamos pescar, né? Ô, velho, Trenzinho de filé, cara. tem que fazer a carne, né? Porque ele tem mais carvão. Meu disco aí, maluco. Anda no trieiro aí, filho, ó. Atrás do Leno. Onde o Leno andar, você anda, vai. Pega aqui, ó. Não, dá pro seu pai. Vai só com a lanterninha na mão. Vai estar lá na frente. Vamos só pegar aqui. Pegar essas coisas aqui, ó. Dá quanto levar essa coisinha também, né? Por que o machado tá longeão? Seu facão. Eu tava lá ontem. Hã? É porque eu tava lá ontem. Aqui é um, ó. Hã? Você vai querer ir pescar com minhoca? Ué, Pegar ali, você- né? Não custa pegar, nada, né? né? Minhoca! Tá dentro do balde já. Eu quero pescar com minhoca. Vamos pescar com minhoca? Vamos. Vamos. Pega aquele baldinho lá então, ó. Qual baldinho? Aquele vermelho ali, ó. Aquele ali, ó. Aquele ali, ó. Pra quê? Ó, cuidado com a cerca. Aí, as As minhocas minhocas tá aí dentro. Pega na alça aí, ó. Aí, pega na alça da... Isso, traz. Vamos ali. Vamos ir.
Aqui é garrancha demais. Vamos pescar lá em cima. Tá bom? Não, nós vamos bem aqui pertinho. Tá bom. Lá em cima lá não tem água, ainda vai pescar no mato. Vai. Onde? Aí o rio aí, ó. Lá no rio. Aí o rio aí. Mas, João, eu vou ficar aí sentado nesse toco aí. Aí você pode ficar aqui, ou ficar pra lá, mas aqui melhora. Ah, vamos ficar aqui? Tava cravado aqui, velho. Ali, ele ali, ó. Beirando o pau. Ah, tá ali, ó. Vou pegar ele aqui, senão eu esqueço. Tu não tinha pensamento? Aí, galera, o rio. Eu posso te emprestar minha? Tem uma árvore aqui. Posso te emprestar minha? Eu posso te emprestar Ver se nós pegamos umas cacharinhas aqui. minha. Tem umas pedras ali. Tem um poção, ó. Aí. Ver se nós pega. Pega, nós volta com vocês aí. Aí, galera. Vamos usar essa configuração aqui, ó. Chumbada pequena com um castor e um anzol pequeno. Vou colocar uma tuvira. Quando eu fui com o seu irmão, aquela última pescaria que ele fez antes dele ir embora, eu peguei caixara só na minhoca, moço. Cachara na minhoca. Aham. Você faz um Aqui, bolão, ó, né? alumínio. Você botou Aham. um pouquinho? Ó, vai levar. Vou fazer uma coisa. Olha bem aqui, ó. Olha bem aqui, Leno. Peraí. Vai levar, Leno. Vai levar Não, esse. nós tá esperando levar mesmo. Hã? Tem que esperar um pouquinho ela puxar bem. Hã? Por que tem que levar, hein? E ela tá engolindo o peixinho. Não é peixe. É, o Leno pôs um peixinho de isca aí. É os bichinhos. Vou matar eles, tá bom? Larga esse facão aí. Ó, pegou. Pegou? Deixa eu Não tá ver. parecendo ser peixe que presta não, Iago. Tá parecendo um tracajá. E é. Só pegou rapidinho. Um cágado. É uma tartaruga. Aí, Iago, filho, ó. O que vai fazer com esse trem? É uma tartaruga. É uma rapaqueta. Ixi, vai dar trabalho aqui esse diabo. É, moçada. Saldo do dia, um tracajá. Saldo da noite, né? Infelizmente. Um tracajá. E nada mais. Quantos dias? Nem mexeu na tuvira nem no lambariz. 10 com 5. 10 com 5 é 15, cara. Qual é o número de cima de 15? 16? É. É só pegar essas coisas aqui. Cuidado, hein? Segura aqui, Iago, filho, por favor. Aqui, ó. Perdi. Pareceu uma caninando. Sábado da noite, em Tracas.
aconteceu? O número de base de número de cima de Essas barracas tá 15. Pegou um tracas lá? Só um Eu peguei. tracajá. Você lembra que eu te falei ontem? Que lá era um lugar propício para ter um. A chuva. Barraca, velho, tá molhando. Correndo ali, ó. Ei, barulhinho bom, hein, pra dormir. Tirando o calor, mas tá quente. Quente, quente. Ei, moçada, aí. Amanheceu o dia aqui, ó, o risão aí. Garça de filé. Frio, frio. Amanheceu foi frio. Olha ali como é que tá pra ali. Preto, preto. Vai cair água, meu. Ontem nós tava pescando aqui, ó. Bora ajeitar aqui pra dar uma pescadinha, né? Aí, moçada. Aqui é um braço do rio, ó. Aí que a galera anda bastante aqui pra pescar, que tá bem pisado, né? Aí. Muita pedra. Bonito o negócio. O acampamento tá ali, ó. Tem uns pocinhos. Será que tem peixe aí? Tá doido? Caralho, fui pegar minhas cuecas. Tem uma lacraia. Tem uma lacraia nela. Olha o rio aí, moçada. Ontem nós pegou só um tracajá. Ver se nós pega alguma coisa hoje, né? Esse aqui é o Rio Itapira. Rio Itapira, olha lá. A galera lá pegou um peixinho, ó. Não sei se vai dar pra vocês verem. Tá longe. Sujo. Deve tá bom pra pescar hoje. Vamos ver. Aí, ó. Esse aí é o sofá inflável que eu comprei. O bichinho é bom. Você enche ele de ar. Senta e o bichinho fica... Aguenta o peso mesmo. Só que ele tá só metade cheio. Ele enche mais do que isso aí e fica maior. Chega até aqui, assim, mais ou menos. Eu enchi ele pouco. Pra não correr risco de furar no espinho do tucum aqui no chão.
Bora pescar. Oh, cadê maluco? Olha fica do outro lado. Vem ficar aqui perto. Né? Fica bem? Isso, aqui é uma isca. Então tu vira. Ó, minha garrafa aí. Fica vendo minha cabeça, né? E essa inovação da pesca aí, velho? Ah, aqui, trem. Aí fica fácil demais. Puxou? Deu uma açãozinha? Deu não. Eu tô pescando com um pedaço de peixe e aqui para desenrolar. Pedaço de peixe é o melhor. Se o parente tá doido pra ir embora, eu vou dar uma cozinhada nele, larga de ser besta. Não, embora. E era peixe bom, viu? Que perdeu. Guardou bom, hein? Guardou bom, fi. Ó. Torrou, né? Ah, então era o tracajá. Não. Tracajá não. Aqui. Pipi. Ou uma cachorra. De vez em quando ela pega na minhoca também. Cachorra tem lá no posto do pai, né? Lá é um arremesso e uma cachorra. Eu dei aulas pro Henrique lá. Só que a cachorra é um bicho engraçado. Sabe que eu tenho dó de matar os dois, querendo soltar os exemplares, velho. Igual aí, emocionado pegando um tucunarezinho de 40 centímetros. Não soltar, 50. não soltar é a minha lenda, meu recorde. E soltou? Soltou. Rapaz, lá na Serra da Mesa, Ó, agora vem. Ô, parazão. Arrasta tudo. Deixa eu passar minha linha pra cá, se não te atrapalhar. Olha, tá correndo. Rapaz, é um peixinho bom, viado. A giripoca. Ó, piranha, moço. sabia que É a primeira que pegou hoje. Ô, dá o Agora tem isca aí, ó. É. Dá o frio, tem, né, mano? Tirar o filézinho dela aqui, ó. Chulé? Filé. Esse é filé. Vou botar até um ventilador dentro da canoa. Filézinho, assim. Ah, tem embaixo, né? Eu posso cortar ela? tucunaré? Posso cortar ela dentro da boca dela? Posso? Vou tirar o filézinho dela aqui, Só ó. comprar as Daiwa Zona. Pra nós pescar. Ah, é.
Teve uma vez que eu tive que enrolar aquela carretilha do Túlio, que eu soltou ali no Araguaia. Eu falei, mano, uma vez. Qual é o coração dela? E o passador é seu dedo, não sei se é Qual é o desse. coração Mas dela? as outras acho que tem umas babas, não tem não. Aí se eu não souber, vai ter boi no centro. O coração dela é mau. Aí tem que ir Uhum. guiando o dele. A galera liso, não sei. Já tirou tirou uma lasquinha pra mim? Onde é o coração dela, hein? Aí, galera, vambora. Dessa vez nós pegamos só uma piranha. Eu, né? Os meninos tá aqui já tem 3 dias. Só que nós já estamos indo embora. Já tá tarde já e nós tem compromisso lá, vamos acelerar. É isso aí. Acompanha nós e vamos pra próxima pescaria.